Porque isso, chega pertinho, porque tem esse lance de vai estar a música alta. Caraca, Rafael ou Renato? Rafael. Vai ver de novo. Dá mesmo. Opa! Opa. Papinho merda. Eu não gosto de gente com papinho merda. Ué, gente. Eu não. Sim. Vai. Fiz texto direito. Opa! Tudo bem? Oi. Nossa, você é muito linda, né? Vem cá, sabia que a gente ia formar um belíssimo casal? Sabia. Você? Sabia que você é muito linda, eu sabia. Sabia. Não errou uma na minha vez. Obrigado. Achava que você era galã bad boy. Agora eu sei que você é um cara fofo. Ah! E achando que você vai dar moral por causa disso. É. Oi, coração. Oi. Tudo bem? Você é muito bonita, sabia? Sabia! Verdade, não aguentei. Abaixa um pouquinho. Deixa acontecer naturalmente. Eu não. Boa noite. Viu branco? Nada a ver. Dá uma cerveja de pera? Ok. É, eu gosto. Você gosta de quem então? É. É. Ô, Rebeca, você gosta de quem então? Oi, charmosa. Oi. Vou fazer de novo. Boa noite. Vinho branco? Ok, mais uma porque. Acertou o nariz, né? Porque. Oi, princesa, tudo bem? Oi. Nossa, é muito linda, sabia? Sabia. A gente combina muito, eu acho. Vai demorar muito? Vai demorar muito o quê? Papinho merda. Papinho merda. Papinho merda. Não gosto de gente com papinho merda. Próxima pergunta vai ser o quê? Você vem sempre aqui? Você tá sozinha? Quer beber o quê? Eu ia perguntar o negócio do bebê, eu até. Não, então pensar. É pra fazer o seguinte. Eu é que vou te perguntar o que você quer beber. Ué, geralmente eu tô com uma caipi. Caipi. Começa com caipi, começa errado. Caipi, caipiroca.